Esse casal que aparece feliz nas imagens morreu de forma trágica neste domingo no Rio Tocantins, em Marabá. Um afogamento tirou a vida de Wesley Almeida dos Santos, de 25 anos, e Ingrid Salvino Costa, de apenas 23. Quando a tragédia aconteceu, o casal estava aqui na Praia do Tucunaré, que mesmo depois do período oficial de veraneio, ainda continua bastante movimentada e perigosa. Nós fomos até o velório da Ingrid, que fica aqui perto, e conversamos com o padrinho dela. Ele disse que até agora a família não sabe exatamente o que aconteceu. Até o momento a gente ainda não tem nada concreto, né? Tem algumas versões aí que já passaram pra gente, mas a gente não sabe o que foi, né? A gente ainda não procurou nem ir atrás, porque é muito, muito triste pra gente, né? Essa menina, pra mim, é como se fosse minha filha, né? Sou padrinho dela, tudo juntinho. A gente acompanhou toda a criação dela, uma menina muito boa, né? Alegre. A versão que consta no boletim de ocorrência é de que Wesley e Ingrid teriam tentado salvar uma criança que estava se afogando e acabaram eles mesmos morrendo afogados. O caso está sendo investigado pela Polícia Civil. E enquanto isso, as duas famílias vivem o luto e sem saber o que pode ter provocado o afogamento do casal, que era acostumado a se divertir ali na Praia do Tucunaré. Cabe à família agora esperar pelo andamento das investigações. Vamos aguardar para a gente poder ver o que aconteceu, né? A gente não sabe, até o momento a gente não sabe ainda o que aconteceu, né?